agora na base eu mesmo administro. Cê entende, é foda, bro, cê tem o flow de mangolóide. Veio com a camisa T, mas eu que sou rei do Detroit. Cê entende, é sério, bro, ó, cê quer levar elevado. Faço rima bem na hora daquelas improvisadas. Cê entende, é sério, bro, ó, cê vê, cê é pesado. E se eu esbarra no gatilho de você, não sobra nada. Para, a rima é treta e essa é confusão. Na verdade eu faço só as rimas na improvisação. Cê entende como é a rima, mas é minha profissão. E se você der mole hoje, eu arranco seu coração. Irmão, entende essa fonética sinistra? O Madash tá aí sobrevivendo pela pista. A madrugada é treta na letra, eu solto a voz de madruga. Cê vê quem te abraça, cê que é nóis. Na verdade, maluco, agora você tá correndo perigo. E essa aqui eu vou declarar pros irmãozinhos que manguei pra dividir o Marmitex comigo. Geral com a mão pro alto, Fabi! A moral! Oi, pessoal! É a sete, a gente puxa, a gente... É a sete, é a sete! É a sete! É nóis! É nóis! Levanta a mão pro vídeo virar todo mundo! Todo mundo! Você já sabe que eu vou chegando, tô fico de espadachim. Chutando a sua cabeça, cê cai. Não, é espadachim, sou samurai, ativo bancar então. É, você já fica lá no chão, cê fala até do seu parapente. Eu tô de parafol, é, bem divergente. Matando suas limpas, limpando tudo com detergente. Então, veja bem como eu vou fazer, mano, essa sessão de freestyle assim. Cê deu 100% do seu freestyle e eu dei 100% do saiyajin. Então, calma, que eu faço com a alma. E foi tudo de free, meu mano, cê sabe que cê tá no chão. E depois que eu pisei a sua cabeça, você foi decapitado e foi pro caixão. Aí eu Madashi, você falou até que você é o rei do Detroit. Não pode, porra, menos, caralho. Tá diferente, esse cara é o Breno. Não, cala a boca, você é o rei do boom bap e eu sei qual que é a linha. Depois que eu te matar, eu vou tipo escrever a nossa história. Só que vai ser feito entre linhas. Não pode, então, calma que é assim. Eu faço muito flow, meu mano, cê fica indignado porque eu não tô no octógono. Você que é um otário, meu mano, e hoje cê fica caolho. Depois que eu te matar, eu vou meter uma faca. Não, não sou Judas, meu mano, vai ser só no olho, então cê calma. Eu vou fazer calma e novamente, cê sabe que cê é muito fraco, pai. Depois que eu te matar, vai ser tipo no Inseca e a nossa... Não, não é quadrinho, então cê calma. Que assim, você já sabe, né, mano, que eu sou o representador do Street Flint. Então eu sou Twins nessa resposta. Depois que eu te matar, eu trago a conta com a porra. Porra, ou um intimidação, não. Cê tá intimado, eu tô te matando, mano, cê morre atacado. Madashi é tudo decorado. Não sei se tem mais, mas sou mais sagaz em cada versado. Se tivesse mais quatro, mano, eu ia fazer mais quatro versos de freestyle puro intercalado. Todo papo me falar que você vem rimar igual o Saiyajin. Mas desculpa.
pra te avisar. Se pra ir pro Nacional, bro, hoje você vai apanhar de mim. Fim da viagem, cê entende, é extrema. Olha, maluco, sou louco do centro. Na verdade, hoje eu sou psicopata que mata e abre só pra ver por dentro. Para, rima lá dentro. Eu sei como essa é verdade. Na verdade, bro, você não me intimida. Minha rima que traz representatividade. Fala, sabe a verdade, crua, cê entende, é mamocidade. Infelizmente, nós não é aceito pela bosta da sociedade. Mas tudo bem, eu sei que nada sei. Oh, sabe, você é um moleque levado. Sabe que a vida é louca com sexo pesado. Fica calado, é que quando uma das te faz rima, é igual andar sobre um campo minado. É que você mexeu com a guilhotina, infelizmente foi decapitado. Fala, esse é o recado, rima sagaz. Oh, pra você ver que você ficou em choque. Essa é de band sem nem usar coque. Sagaz, te mata, sai bem Robocop. Fala, rima sinistra na pista. Cê rimou porra nenhuma. Espero que você suma. Pra te avisar, cê não fale nem a maconha que cê fuma. Terceiro! Terceiro! Ó, monte de jurados primeiro, depois eu mostro na plateia. Jurados em 3, 2, 1. Vai ter que votar. Vamos lá! Sua mão pra Madashi, levante e segura que eu vou contar. Madashi, à minha direita. De trás aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 mãos Madashi. Sua mão para a morte, levante e segura. Demorou. 1, mão para a morte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Apareceu mais mãos aí, mais mãos. Sua mão pra morte. Sua mão pra morte. Sua mão pra morte. Daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.